O Ministério das Cidades fez mais uma entrega do programa Minha Casa Minha Vida, desta vez no Recife, em Pernambuco. As unidades habitacionais ficam no bairro do Pina, na zona sul da cidade. Os novos moradores, que antes estavam em situação de vulnerabilidade, agora estão com as chaves em mãos e já podem aproveitar o novo lar. Os apartamentos têm, em média, 44 metros quadrados. O prefeito, João Campos, antecipou que a prefeitura vai ajudar na mudança para os novos imóveis. Todas as 600 famílias virão para cá com a mudança garantida pela prefeitura. Dessas, são mais de 500 famílias que estavam em palafitas, as outras em áreas ribeirinhas também, vizinhas aqui a essa área, e que vão ter um espaço digno. E para além do habitacional, a gente tem um compás sendo feito, um parque, creche, unidade de saúde, um complexo de mais de 150 milhões, esses com recursos da prefeitura, sendo executado. A gente está entregando essas casas todas, nesse momento que a gente está falando de Natal, enfim, tão próximo no Natal, eu acho que realizar o sonho da casa própria dessas 60 famílias, são cerca de 2.400 pessoas que vão morar aqui, para a gente enche a gente de orgulho e a gente quer avançar ainda mais. Só nesse ano foram entregues, até agora, até o dia 31, serão entregues 21 mil unidades habitacionais. Nós já retomamos 35 mil obras que estavam paralisadas para que a gente possa realizar o sonho da casa própria dessas famílias.